Loja Nova Era Games, o lugar certo para você comprar o seu PES 2020 e FIFA 20 pelo menor preço. Use o meu cupom MANUELBA para conseguir um desconto ainda maior. Primeiro link na descrição. Here, fala molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo pra mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago a vocês um vídeo que eu... Mano, vocês estão me cobrando há um tempão, né, cara? Quem não lembra, há um pouco mais de uma semana, quase duas semanas atrás, eu pedi aqui na aba comunidade, lá no meu Instagram, também lá no meu Facebook, e perguntas para eu responder aqui no canal. Então hoje é o Elba Responde episódio 1, né, galera? Nesse vídeo eu irei responder perguntas que vocês têm e curiosidades quanto a FIFA e PES, beleza? Então eu vou responder vocês, coisas que vocês têm dúvidas, vocês querem saber se vai aparecer ou não, então eu vou dar a minha opinião baseada em algumas pesquisas que eu pude fazer, de algumas coisas realmente vocês estão me perguntando por lá. Tiveram muitas perguntas, então eu vou conseguir mostrar todas. Eu selecionei apenas 6 perguntas para responder aqui nesse vídeo, e é claro que para os próximos episódios eu também irei colher perguntas de lá. Então se você não perguntou, vai lá no Perde Tempo, que vão lá na minha publicação no Instagram, no Facebook, que ficaram salvas lá, e vão lá e façam sua pergunta para poder se estar aparecendo nos próximos vídeos. Eu não pretendo fazer mais publicações porque lá tiveram já muitas perguntas. Então se você não aparecer no vídeo de hoje, fique tranquilo que no próximo você pode aparecer, beleza? Então já deixa o like, também esquece de se inscrever aqui no canal, e irei cobrir vocês de todas as informações que for saindo de PES 2020, PES 2021 e também FIFA 20, beleza? Então vamos lá, mano, bora pro vídeo. Bom, pessoal, vamos nessa, vamos aqui para o vídeo de hoje. Eu estou sim gravando um cenário um pouco diferente do que os últimos vídeos que eu gravei de vlog aqui pra vocês, porque eu tenho que gravar de frente para o computador pra eu conseguir ler as perguntas que vocês me enviaram, né, cara? Eu selecionei 6, como eu falei pra vocês, que na minha opinião são as mais interessantes que tivemos a momento. E eu vou sim tentar responder elas, dar assim muitas informações a vocês, né, pessoal? Porque vocês me mandaram essas perguntas e vocês já vão sim tirar as dúvidas de vocês quanto a elas, né? E eu selecionei as perguntas que foram mais perguntadas por vocês. É claro que eu selecionei de uma pessoa, mas muitas pessoas também podem se sentir representadas, porque muitas pessoas perguntaram essas coisas que eu vou mostrar aqui pra vocês hoje. A pergunta número 1 partiu do Rafael Fontes Gomes. Com a parceria com o Grupo Globo, será que no PES 21 virá com a Série A, Série B e Série C? E o mesmo layout de placar e placas de publicidade? Virá mais estádios brasileiros no PES? Bom, pessoal, vamos responder aqui por partes. A primeira pergunta foi se com a parceria com o Grupo Globo pode facilitar para trazer a Série A, B e C. Bom, quero deixar claro, pessoal, que a Série A e a Série B seguem confirmadas para o PES 2021, então elas não serão retiradas de forma alguma. O grande porém fica por conta da Série C. É claro que se a Konami quisesse licenciar, eles iriam conseguir licenciar sem dúvida nenhuma, sem sombra, mano, sem obstáculo nenhum. Sem dificuldades, eles iriam sim conseguir trazer a Série C para o game. Porém, tem que ver se vai ser vantajoso para eles, né, pessoal? É interessante ter a Série A, é interessante ter a Série B, mas quanto à Série C, talvez não seja tão interessante, talvez não seja muito jogado e talvez seja um dinheiro investido que realmente não vai ter retorno, um dinheiro, vamos dizer, que jogado fora, né, pessoal? Então é claro que pra nós aqui do Brasil pode ser legal, né, termos a Série C, Série D, mas pros outros países, pense, né, cara, pense se você jogaria com a Série C da Argentina. Não, né, cara? Então realmente por isso que eu acho que a Konami não irá querer incluir a Série C. A Copa do Brasil já é outro ponto, né? A Copa do Brasil pode vir, mas quanto à Série C, eu acho que é muito difícil. Caso eles queiram incluir, pode vir, mas eu acho que eles não irão sim. Não é, não está nos planos da Konami incluir a Série C no PES 2021. E ele também perguntou, pessoal, se pode vir com os placares da Globo, né, pessoal? Isso seria interessante eles incluírem, porém, como vocês sabem, a Konami tem um conceito muito diferenciado, né? Eles não optam por incluir um placar diferente para cada liga. E se eles fossem incluir o placar da Globo, eles iam incluir exclusivamente para o Brasileirão. E para as outras ligas seriam aqueles placares padrão. Então eu acho que isso não irá acontecer no PES 2021. O máximo que pode acontecer é eles incluírem um placares de diferentes cores para as diferentes ligas. Isso eu acho que é o máximo mesmo que pode acontecer. E isso, se acontecer, já vai ser muito bom, porque eu acho que realmente é difícil disso acontecer, né, pessoal? É o máximo que pode acontecer, mas eu acho que tem muitas poucas chances deles fazerem isso. Acho que o máximo que realmente eles irão incluir será o que eles fizeram esse ano. Irão sim incluir os mesmos placares para todas as ligas, porém com o logotipo lá ilustrando cada placar de diferente competição. Isso eu acho que é o máximo que eles podem sim fazer por esse ano. E por último, pessoal, se virão sim mais placas de publicidades e estádios do Brasil. Estádios do Brasil, acho que pode chegar mais um ou dois, pessoal. Eles sempre estão investindo no maior número de estádios do Brasil. Eu queria muito ver a Arena da Baixada, o estádio do Pacaembu, muitos estádios também, ali do Retiro, que também já é comentado, chegará muitas versões, Arena Independência. Porém, muito depende dessas parcerias que eles vão se conseguindo com as equipes, né, pessoal? Isso tudo se difere a parcerias, né, mano? Eles estão com algumas parcerias de algumas equipes que até o momento não tem estádios. Então, essas equipes que eu diria pra vocês tem mais chances de ter estádios incluídos no PES 2021, quanto a outras que não tem parcerias, por exemplo.
Manuel Venício Cardoso. Seria possível um dia o FIFA e o PS se unirem e formar um jogo único? Seria legal, pois assim não haveria essa guerra de licenças dos times e principais ligas do mundo. Bom, excelente pergunta do Manuel Venício Cardoso. Mano, seria um jogo dos sonhos, né, cara? Imagine, pra muitas pessoas seria o essencial misturar a jogabilidade do FIFA e os gráficos do PES. É claro que isso é muito relativo, mas a maioria das pessoas pensam dessa forma. Eu sinceramente não penso assim, mas eu gostaria muito de ver um jogo de futebol produzido por essas duas empresas em parcerias. Mas isso é óbvio que não vai acontecer nunca, né, pessoal? A Konami e a Esports são empresas que são produtoras de games distintas, não tem relação nenhuma entre uma e outra. Uma tem sede lá no Japão, outra tem sede no Canadá, então elas não têm contato nenhum, né, pessoal? Só tem realmente essa concorrência por ser as maiores empresas que produzem jogos de futebol atualmente. Então essa tem essa concorrência, e é claro que todo fã que é fã de PES e FIFA querem sim ver um dia as duas empresas trabalhando juntas e fazendo um jogo de futebol revolucionário. Mas isso é realmente muito... Mano, isso daí é realmente sonhar muito alto, né, pessoal? Isso não vai acontecer, infelizmente. O máximo que podemos ter é uma outra empresa, como a 2K, uma outra empresa bem popular, quem sabe uma Rockstar, né, cara? Realmente se for sonhar muito alto, produzindo um jogo de futebol, né, cara? Mais uma outra empresa entrando no cenário. Mas quanto essas duas empresas, PES e FIFA, se juntando em um game só, isso realmente é muito impossível de acontecer, né, cara? Nem nos meus maiores sonhos eu iria imaginar que isso poderia acontecer algum dia. Vamos lá, Elba, você acha que a Konami pode fazer parcerias de exclusividade com alguns times do Nordeste? Essa foi a pergunta aqui no YouTube que foi mais curtida, né, por vocês. E é realmente algo muito interessante, né, pessoal? Porque tem o, mano, Fortaleza, tem muitas equipes aqui do Nordeste, como Bahia, equipes muito boas, cara, muito populares aqui no Brasil, e que não tem parceria com a Konami. Isso é muito curioso, porque eles só fecham parceria com o São Paulo, Flamengo, Corinthians, essas que têm as maiores torcidas, né, pessoal? Eles não fecham com as outras equipes que têm um pouco menos de torcida. O Santos, por exemplo, eles não fecharam parceria com o Santos, curiosamente, porém fecharam com as outras três equipes do Campeonato Paulista. Eu não estou sendo preconceituoso com o Santos, mas o Santos tem um pouco menos de torcida em relação às outras três que são, sim, formam o quarteto principal do Campeonato Paulista, brasileiro, né, pessoal? Então, realmente, isso eu diria pra vocês que é um pouco de preconceito da Konami, né, cara? Eles veem essas equipes do Nordeste, acham que não tem tanta popularidade e eles optam por dar mais atenção e parcerias com as equipes que são mais populares no mundo, né, pessoal? Como o Flamengo, São Paulo. Então, realmente, eles optam por... Eu acho que é um pouco de preconceito mesmo, né, pessoal? É claro que eles não conseguiriam fechar parceria com as 20 equipes, né, pessoal? Porém, é muitas poucas equipes do Nordeste. Como podem ver, o Sport Recife surge como uma nova parceria esse ano, no lançamento do PES 2020. Nós não vimos o Sport destacado em nenhuma publicidade, né, pessoal? Em nenhuma. Tanto que o Estádio Ilha do Retiro, que foi confirmado pelo diretor da equipe, não chegou até hoje, né, pessoal? Então, eu diria pra vocês que é um pouco de preconceito da Konami quanto às equipes do Nordeste. Porque sempre estão destacando São Paulo, o Flamengo, o Corinthians, o Palmeiras e essas equipes do Nordeste, como é o caso do Sport, eles nunca destacam, né, cara? É uma equipe esquecida dentro do game. Tem a parceria, porém não destacam de forma alguma. Isso é realmente bem triste, né, pessoal? Seria muito legal que eles dessem a maior atenção para as outras equipes também, porém eles optam por não fazer isso. Bom, pessoal, quero deixar claro que essa informação que eu peguei é exemplo do Galo Forte Vingador 13. Mano, vocês perguntaram demais, eu tenho sem sombra de dúvida, foi a pergunta mais perguntada aqui no canal, cara, no Instagram, no canal, no Facebook, muitas pessoas estão perguntando sobre isso. Eu quero deixar claro que ontem saiu um vídeo no canal completaço sobre esse assunto, falando sim, demos a martelada final, a cartada final, se teremos ou não o Real Madrid licenciado no PES 2021, né, pessoal? Saiu a confirmação, a tão esperada confirmação saiu. Então, se você quer ver os detalhes, dá uma olhada no card aqui acima, aqui lá, vocês irão ver tudo sobre essa possível parceria. Será que teremos o Real Madrid no PES 2021? Confere lá o vídeo que vocês irão saber de tudo. A penúltima pergunta, pessoal, surgiu do Marcos VN. Com o que podemos ficar ansiosos e com um pé atrás com a chegada da Unreal Engine 4 no PES? Acredito que no 2022. Pessoal, 2022, é claro, é o PES que irá sim chegar, esse novo motor gráfico. Eles não anunciaram que será Unreal Engine, porém tudo leva a crer que será de fato ela, né, pessoal? E o que nós podemos ficar ansiosos é realmente a mudança, né, que vai ter no Pro Evolution Soccer. Será um jogo totalmente renovado. Tudo indica que vai sim ser bem melhor, porque como vocês sabem, quando surgiu a Fox Engine, era uma engine totalmente pesada, não era indicada, não era nem produzida para fazer jogos de futebol. A Konami teve que tirar, truques da cartola para conseguir fazer essa engine rodar em um jogo de futebol, tanto que nos primeiros anos, que foi a partir do PES 2014 que ela foi inserida, realmente foi por água abaixo o game, tanto que anos após eles conseguiram encontrar o melhor balanceamento. Porém, ainda devido a essa engine, né, pessoal, não temos coisas básicas de um jogo de futebol, como cutscenes ocorrendo em tempo real no jogo, como ocorrem no FIFA, outras cutscenes também que podem ser inseridas, outras coisas também que não podem também ser inseridas
inseridas, outros recursos também não podem chegar devido ao peso que essa engine ocupa atualmente, né, pessoal? E dá muito pouca liberdade para a Konami trabalhar. Então, com a entrada da Unreal Engine, isso tudo vai mudar, né, pessoal? Então, a Unreal Engine irá oferecer muitos mais recursos para eles conseguirem fazer um trabalho muito melhor. E é claro, o ponto que nós podemos ficar com o pé atrás realmente é quanto ao período de adaptação. Tudo leva a crer que vai ser tudo bem feito, né? Só que tem sim que levar em consideração o que aconteceu da última vez que eles trocaram de engine, né, pessoal? Trocaram lá no PES 14 pra Fox Engine, foi um desastre. Então esperamos que esse ano eles façam diferente. Quando trocar a engine para a Unreal, eles tenham sim um trabalho completamente diferente. Tanto que eles demonstraram que já está sendo feito, inclusive já uns 2 anos atrás incluíram sim a Unreal Engine no PES Mobile. Então quer dizer que eles já estão sim trabalhando com essa engine para quando fazer essa mesma transição para os consoles, eles conseguirem sim fazer um trabalho bem feito. Então realmente é o único ponto que nós devemos ficar com um pouco de pé atrás é quanto à adaptação que nós consumidores e eles produtores vão ter com essa nova engine, né, pessoal? Porque com a nova engine, todo o trabalho vai mudar. E a última pergunta veio de Victor Patrícia Morgana, que é a seguinte: Manoelba, será que no 2021 vai poder fazer patch para Xbox da nova geração? Bom, pessoal, o patch no caso é o chamado Option File. Como vocês sabem, desde quando o game vem surgindo para o Xbox One, ele não tem esse recurso disponível, e apenas para quem joga no PlayStation 4. E era uma coisa que iria facilitar bem mais as pessoas que jogam no Xbox One. Mas, bom, Manoel, será que teremos ou não esse recurso disponível no Xbox no próximo ano? Eu vou falar tanto do Xbox One como do Xbox Series X, ok, pessoal? Então vou me aprofundar nos dois consoles da Xbox, da Microsoft. O que acontece? A Microsoft disse, pessoal, que não libera esse recurso atualmente para o Xbox One, porque realmente, segundo eles, iria facilitar mais, ainda mais, a pirataria do console, para poder sim ser lançados jogos piratas, como foi o caso do Xbox 360 e do PlayStation 2, né, pessoal? Eles piratearam os consoles, conseguiram sim o desbloqueio para rodar jogos piratas. Então, segundo eles, se eles liberassem esse tipo de recurso para não só o Pro Evolution Soccer, mas para outros games, incluírem patches desse tipo no game, iria facilitar bem mais com que o console fosse desbloqueado, né, pessoal? Eu não sei se tem muito a ver, só que segundo eles, essa era a principal justificativa disso acontecer. E também, pessoal, eu posso acreditar que para o Xbox One, pelos próximos anos, isso não vai acontecer mais, porque já há muitas versões, isso vem sendo especulado, e até hoje a Microsoft não, mano, não arredou o pé. Eles não, sim, eles continuam sim batendo o pé em não liberar os option files para o Xbox One. Mas quanto ao Xbox Series X, mano, será que teremos esse recurso disponível? Bom, pessoal, eu acredito muito que sim, né, cara? Eu acredito muito que isso vai acontecer, porque eles estão sim trabalhando no novo console, e é claro que eles querem vender, né, pessoal? Então, isso não impacta apenas no Pro Evolution Soccer, mas em muitos outros jogos que tem o recurso de criação de patch, né, pessoal, para inserir no game, e eles não liberando esse recurso, faz sim o console ficar muito limitado. Então, eu tenho certeza que eles estão sim trabalhando no novo console, para já sim conseguir ter uma chavinha, que mesmo com a liberação desse recurso disponível, para as pessoas estarem se utilizando, para que elas não consigam sim o desbloqueio do console. Então eu acredito sim que para a próxima geração esse recurso já estará disponível para a galera do Xbox, né, pessoal? Acho que eles estão sim já vendo com bons olhos, porque tem muita galera que pede isso, principalmente o público de PES pede muito o desbloqueio do Option File para a galera do Xbox, e eles realmente não conseguem devido ao Xbox One, porque eles não fizeram um trabalho que conseguiria sim, vamos dizer que suprir o Xbox One desse possível desbloqueio, né, pessoal? Então talvez que eles não fazem isso porque talvez eles tenham um pé atrás, né, cara? Só que eu acredito que com a próxima geração de consoles, um trabalho totalmente refeito, eles irão sim conseguir desbloquear esse recurso para todos vocês que terão sim acesso ao Xbox Series X. E aí, galera, vocês curtiram o vídeo de hoje? Respondi algumas perguntas e dúvidas de vocês. É claro que eu pretendo trazer um vídeo por semana sobre isso, porque, mano, vocês podem ver que isso não é o tipo de coisa que está sendo especulado. Então muitas pessoas ficam com essa dúvida na mente: será que o Xbox terá Option File nas próximas versões? Então é sempre importante eu pegar as perguntas de vocês e esclarecer aqui no vídeo. Então eu achei bem legal esse quadro aqui pra vocês. É uma série que terá vídeo todas as semanas. Então se você quer aparecer, não mandou sua pergunta, entra lá no meu Instagram aqui abaixo, vai lá na minha publicação salva e comenta lá a sua pergunta, porque eu irei selecionar as próximas para aparecer nos próximos vídeos, ok? Como tiveram muitas perguntas lá, eu irei sim pegando as perguntas de lá e utilizando nos vídeos, ok, pessoal? Então se você já perguntou, fique tranquilo que nos próximos vídeos você pode estar aparecendo, beleza? Eu fico por aqui, pessoal, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixe o seu like, se inscreve no canal para não perder mais nada. Até a próxima e falou!